did her homework for this one. Best combination of the fight so far from Pacheco. Four right hands, and Kayla looks to be stumbled. She catches a kick. Oh, and throws a left hand back. Pacheco now starting to throw with really bad intentions here. Larissa Pacheco just pulled off one of the biggest upsets in the history of our sport. Assim, né, no Brasil tá minha família, tá minha mulher, tá meus amigos, estão todas as pessoas que convivem, tá a minha academia. Então, óbvio que a gente sente o fato de ter que sair de um lugar onde a gente tem o nosso conforto, tem o afago da nossa família, das pessoas que amam a gente. Mas o meu objetivo esse ano foi chegar até aqui e poder mostrar o meu valor dentro da organização. Eu acho que consegui fazer isso com excelência, me dediquei a isso. Óbvio, é tudo muito complicado, né? Eu tenho que sair do meu país, sair da minha casa para ir para um outro lugar, me adaptar com um novo treino, com novas pessoas, com uma nova logística. Mas apesar da dor, do sacrifício, vem a alegria da consequência de conseguir chegar aqui e estar nessa final de novo. Fighting out of Marituba, Brasil, Larissa Pacheco! 3 anos atrás eu consegui chegar na final, sendo colocada no evento até acho que como zebra. Can Larissa Pacheco hang on? Kayla Harrison! Ganhei a da Bob, depois da Sarah Kaufman, que eu acho que é uma grande atleta. 2020 não teve nada, 2021 eu voltei, já ganhando de duas atletas, já mostrando toda a diferença que os anos tinham feito comigo, a evolução que eu tinha feito, então tudo vai ser diferente. Tudo é diferente. Eu sou uma nova Larissa, eu tô mais velha agora também, mais experiente, mais madura e não tenho que perder. Eu não tenho nada para perder. Quem tem para perder é ela. Então eu tô aqui, como eu falei, para me divertir, para vencer, para bater nela, para acabar com essa história de que ela é a maior e não sei o quê. Vamos ver lá em cima quem é. Vamos ver se ela vai se provar como atleta de MMA mesmo. Ah, fico feliz, ainda nem caiu a ficha, mas eu vim aqui pensando sempre na vitória, pensando sempre na realização do meu trabalho e não é nem pelo dinheiro, para poder mudar essa história, né, e continuar o legado dos brasileiros.